Um crime ousado na madrugada por parte de dois meliantes que aguardaram a calada da noite para atuar em um condomínio no setor sul da cidade de Uberlândia chamam a atenção pelo prejuízo dado a moradores que tiveram duas motocicletas furtadas. Uma situação que deixou a população que mora neste condomínio de apartamentos indignados com a forma que esses indivíduos tiveram acesso ao interior do estacionamento do prédio. Veja no vídeo novamente a ação desses marginais. Este crime que acabamos de acompanhar foi registrado aqui, na rua Antônio Bernardes da Costa, bairro São Jorge. Era por volta da 00:30. Os criminosos, vendo que não entraria mais ninguém, pularam o muro, foram até o motor do portão eletrônico, destravaram e foram até o estacionamento deste condomínio. Escolheram as motos que iriam levar e fugiram tranquilamente, como se nada tivesse ocorrido, deixando um enorme prejuízo aos moradores deste local. Mesmo com o circuito de câmeras de segurança, não atrapalhou a ação dos marginais, que parecem já conhecer o esquema do condomínio pela facilidade que ambos têm de entrar e cometer o delito. De acordo com a Polícia Militar, uma testemunha chegou a relatar que acredita ser ex-moradores que podem ter utilizado uma obra ao lado para ter acesso ao estacionamento do prédio. Com as imagens do circuito de segurança e as informações da população repassadas à Polícia Militar, a Polícia Judiciária trabalha para chegar à prisão dos autores e à localização das motocicletas furtadas. Um fato que deixou muitos moradores chateados e, ao mesmo tempo, ligados em providenciar mais segurança no local.